Entrevista. Informação com quem entende do assunto. E aqui no estúdio com a gente a oficial dentista da Polícia Militar, Tenente Regina, para conversarmos sobre... Bruxismo. Bruxismo. Tem a ver com o Dia das Bruxas, igual o Serginho falou? Não, Sargento né? Torres. Ah, que isso. Tem a ver com tira-dentes, como o Sargento Torres falou? Dia do dente, vamos falar sobre Até dente, tem, né? Porque tem história lá atrás. Tem história lá atrás. Muita história, né? Temos Mas só sim. lembramos que as nossas entrevistas e os bate-papos são filmados e postados na nossa Web TV, na página do Onda Policial, para você, além de ouvir, também poder assistir e acompanhar as nossas reportagens sobre temas diversificados e de seu interesse. Confira, Web Rádio, Web TV, Onda Policial. É isso aí, bom dia, Tenente Regina. Para iniciar o nosso bate-papo, gostaríamos que se apresentasse então aos nossos ouvintes. Bom dia a todos, eu sou a Tenente Regina, oficial dentista do NAS, que é o Núcleo de Atenção Integral à Saúde, e hoje vamos falar sobre o tema bruxismo e espero que possa ser útil para todos os nossos ouvintes. Com certeza vai ser útil, né? Sabemos que a palavra bruxismo aí, segundo a nossa pesquisadora, a soldado Caroline, vem do grego bruxos, que significa atrito. A senhora acha que essa denominação curiosa aí assusta as pessoas quando a gente fala assim, bruxismo? Sim, porque o pessoal assusta com bruxa, mas não tem nada a ver. Como você mesma disse do grego, o bricus significa ranger dentes. Como é que chama? Bricus, né? Em grego, é ranger ok. dentes. Eu Tá perdi vendo? essa aula lá em Manga, tá vendo? Onda policial também é cultura, viu, gente? Onda policial também é cultura, é isso aí. Muito bem, então fala pra gente um pouquinho aí sobre o que é bruxismo. Bom, o que é o bruxismo? Ele é um hábito parafuncional que leva o paciente a ranger os dentes, tanto durante o sono quanto durante o dia. E por que nós falamos parafuncional? Porque é fora da função. Funcionalmente, nós tocamos os nossos dentes de 4 a 7 minutos por dia. Então é muito pouco. Imagina um paciente que dorme à noite 8 horas de sono, apertando, rangendo esse dente. Então, nós poderemos ter vários problemas por aí. E quando a gente fala assim, 4 a 7 minutos por dia é pouco. Por quê? Quando nós encostamos um dente no outro, simplesmente quando nós deglutimos, quando fazemos esse ato de deglutição, quando nós engolimos, quando nós mastigamos, o alimento está interposto, os dentes não se encostam. Quando nós falamos, os dentes também não se encostam. Tem estágios do bruxismo, por exemplo, se você não trata e tal, isso vai piorando ou ele tem um estágio numa pessoa, em outra, são casos diferentes de pessoa por pessoa, como é que é isso? Com certeza, se ele não tratar, ele vai piorando, como qualquer doença, se não tratada, ele vai evoluindo, podendo trazer consequências mais graves. Eu não sei o Sérgio, mas eu, por exemplo, já foi constatado que sofro de bruxismo, né? Eu já tenho até um pequeno desgaste nos dentes. E quais são as consequências aí, ou causas disso aí? Bom, o bruxismo, ele funciona como uma válvula de escape para o estresse. Temos pacientes estressados que eles vão ter dor de cabeça, gastrite. No meu caso é dor de cabeça. Desenvolver outras doenças, até mesmo cânceres, né? E outras pessoas desenvolvem bruxismo. A frequência e a severidade desse bruxismo, elas vão estar altamente associadas ao estresse físico e emocional das pessoas. E o que ocorre? A ocorrência de uma contração excessiva nos músculos da face, nos músculos mandibulares, né? O que vai causar dor e fadiga muscular. Mas você, acordado, por exemplo, Sargento Torres, você consegue fazer o barulho, por exemplo, de quem tem bruxismo? Não o barulho, mas depois de uma consulta, inclusive lá no NAS, né, no Núcleo de Atenção à Saúde da Polícia Militar, que eu descobri o bruxismo, e aí eu, prestando mais atenção, eu descobri que de dia também eu me pego assim já pressionando um dente no outro, né? Aí eu nem percebi que estava fazendo aquilo lá. Mas depois que eu passei a observar mais, antes eu nem percebia isso. Porque eu tenho um conhecido, por exemplo, que o bruxismo nele é tão forte que é capaz de ouvir aí a pelo menos uns 5, 6 metros de distância ele fazendo o barulho e tal. Se você puder anotar o nome dele pra gente não trazê-lo aqui, senão vai atrapalhar. Não, mas é verdade. Acredito em você. Mas como você disse, Serginho, durante o dia existem pessoas que fazem bruxismo também. É mais fácil de você tratar, porque o bruxismo, ele é um ato inconsciente. Então, à noite a pessoa faz esse hábito de ranger, ou seja, de apertar inconscientemente. Durante o dia, é mais fácil de você se policiar. Tem pacientes que ficam apertados, às vezes está tenso e está travando os dentes,
tá com caneta na boca, tá pensando em alguma coisa, tá com a boca travada, é mais fácil. Nós costumamos passar um exercício para os nossos pacientes, que é o seguinte: tenta colocar a sua língua no céu da boca. O que acontece com os dentes? Os dentes não se tocam, a boca se abre levemente. Então, isso, para se tornar esse hábito inconsciente, consciente, para o paciente ter essa consciência desse hábito, para não executá-lo durante o dia. E quando ele é noturno, a gente também passa esse procedimento para ele tentar, para o hábito inconsciente, tornar-se consciente. Esse seria um primeiro procedimento? Porque o tratamento em si, ele se baseia em quê, exatamente? Nós vamos chegar em tratamento. Inclusive, só um minutinho, que parece que o nosso tema aqui, né, vai precisar de tempo. Antes disso, vamos abrir pro Onda Quiz, Sérgio? Vamos, o pessoal que tá aí, e a gente chega lá agora. Prêmios, pode ligar aí pro Onda Quiz. Anderson vai fazer o rastreamento pessoal ali, anotar tudo. Pra explicar a Tenente Regina aqui, né, toda terça-feira a gente faz um quadro chamado Onda Quiz, onde a gente abre aí a linha telefônica ali para que os ouvintes possam participar também, valendo prêmios. Hoje tá valendo uma pizza grande, um refri 600 numa cortesia do Lanche Mania. Vamos lá, Serginho? Vamos sim. Onda Quiz. Onda Quiz. Onda Quiz, testando conhecimentos e ganhando prêmios. E começando então o Onda Quiz, aqui no nosso quadro PM Entrevista com Onda Quiz, para você testar os seus conhecimentos valendo o super prêmio. A pergunta de hoje é muito fácil e é sobre bruxismo. A linha já está liberada, 3212-5910. Mate a charada aí e fature o seu prêmio. Hoje valendo pizza grande, refri 600 numa cortesia do Lanche Mania. Qual a pergunta, Sérgio? A pergunta que a gente tem aqui é muito simples. Qual é... Já pode falar mesmo? Porque tá muito fácil. Tá fácil mesmo. Mas é pra ganhar. Tudo bem. Qual é a mais comum manifestação do bruxismo? A mais comum manifestação do bruxismo. Essa tá facílima. A gente falou aqui. Aliás, no Onda Quiz a gente tá sempre falando. Primeiro faz uma entrevista, depois tem o Onda Quiz. E o ouvinte que tá atento, fatura fácil aí, porque fica muito fácil faturar, porque a gente dá as dicas todas na entrevista. Verdade. Vamos dar sequência então. O primeiro que ligar e acertar, ganha o prêmio de hoje então, né? Repetindo mais uma vez, qual é a mais comum manifestação do bruxismo? Então, voltando à Tenente Regina com a nossa entrevista de hoje, no quadro PM Entrevista, qual é o tratamento adotado aí no caso de diagnosticar? Tratamento não, tratamento sim. Antes, primeiro as causas. As causas. Vamos às causas, porém, só precisamos segurar um pouquinho a nossa resposta, né? Se bem que já foi até falado hoje, né, Sérgio? Como nós estávamos falando também de dor, né, de musculatura, o que nós podemos ver, evidentemente, o desgaste dentário. Existem casos, Sargento Torres, que o desgaste é tão severo que você chega a perder dente. Você chega a tocar gengiva com dentiva. Espero que eu não chegue nessa etapa, também né? Esperamos que não. E podemos surgir dores de cabeça, isso também pode levar a problemas de ATM, que é da nossa articulação temporomandibular, que é essa articulação que nos permite abrir e fechar a boca. O que nós podemos ter? Travamento, estalos. Tem gente que você conversa, que você senta ao lado, come, provavelmente seu amigo, Serginho, que você escuta o barulho da articulação dele, creque, creque, creque. Isso você pode também ter uma restrição de abertura de boca, desvios, etc. Ok, então, parece que tem ouvinte? Tem sim. Então vamos ver se acerta a nossa pergunta de hoje. Bom dia. Bom dia. Com quem a gente fala? Evanir. Evanir, tudo bem, Evanir? Tudo bom, e você? Tudo bacana. Qual bairro? Major Prates. Bairro Major Prates, Evanir. Você está participando conosco aqui, então. E aí, é fácil, né? Responder a pergunta do Onda Quiz. Afinal de contas, a gente está aqui louco para premiar você. E aí, acertando, você vai levar com certeza o prêmio do programa. Qual que é o prêmio mesmo, Sargento Torres? O prêmio hoje é uma pizza grande refri 600 numa cortesia do Lanche Mania. E a pergunta? Qual é a mais comum manifestação do bruxismo? Ranger os dentes. Ranger os dentes. Tá certo, né, Regina? Certíssima. Muito bem, então. Parabéns, já pode passar então na Transamérica para pegar o seu prêmio, tá bom? Tá bom, obrigada. Okay. Valeu, Ivani, obrigado bom dia. por você participar. Bom dia. Bom dia. É isso aí, Ivani faturou fácil aqui. Além do ranger de dentes, tem mais alguma coisa, Tenente Regina, já pra gente encerrar a nossa participação? As dores. Tem dores, né? Eu sinto dores de cabeça, será que tem alguma coisa a ver? Pode sim. Ter, né? Então tá bom, Tenente Regina, infelizmente por causa do nosso tempo, agradecemos a presença, queremos que a senhora retorne aqui com a gente mais vezes, tá bom? Com certeza estaremos aqui. E considerações